amigas e amigos, espero que esteja tudo bem com vocês, porque cá vamos ainda bem, graças a Deus. Eu hoje não fiz vídeo, que a gente almoçaram sobre as de ontem. Eu tenho aqui um vídeo super de curve, que eu faço de vez em quando, com o marido agora, gosta muito de comer de manhã uma tigelinha pequenina desta sopa. Não como carnes, não como frango, nem cachorriço, mas eu ponho só para dar o sabor à sopa. E ele diz que essa sopinha está fazendo muito, muito bem. Então, é o que eu faço. De vez em quando eu faço uma panela de sopa, ponho no frigorífico. É quase todas as semanas eu faço essa sopa. Ponho no frigorífico quando eu quero. Tiro um pouco para aquecer, para ele comer da manhã. Ele come uma tigelinha daquela sopa, bebe um copo de café, fica forte. Pronto, é isso que eu vou mostrar a vocês, como é que eu fiz essa sopinha. Eu não pus batata inglesa, só pus coisas de aveias, é muito, muito boa, ok? Beijinhos. A sopa para o marido que eu vou fazer, para o marido e para mim, né? Mas eu não como de manhã, eu como só para o almoço ou para o jantar. Eu vou juntar aqui uns ossinhos que eu já salpiquei de manhã com bastante sal, já levei bem lavados. Uns ossinhos, não tem muito, não tem nada a bem dizer para comer, mas só dá aqui o sabor. Mais tarde a ver por as costinhas de frango. Vou deixar cozer aqui. Vou juntar também aqui as couves. São congeladas, porque todas as vezes que eu compro um manchinho de couves, elas há muito para mim para fazer uma vez, então ainda vem por fora, não é? Então eu ponho no congelador. Eu gosto muito de aproveitar estes talhões. Vou juntar duas cenouras às rodelas. Duas cabeças de nabo. Eu não ponho batata branca aqui nesta sopa, nem com chouriço. Vou juntar também uma batata doce. Vou juntar também aqui uma cebola média, picada, cozer a mão. Vou juntar também um tadinho de repolho, mas esse é do frisado, é o que chamam de lombarda. Pronto, agora eu vou deixar cozer isto tudo durante uma hora. E depois então eu vou juntar as costinhas de frango que eu tenho ali. Do you miss the taste of fresh, authentic Portuguese seafood? The Azorian serves only the freshest seafood prepared in traditional Portuguese styles. Come in and try some out for yourself. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here. 30 minutos depois, eu vou juntar aqui as costinhas de frango. É só ossinhos, mas de sabor muito bom aqui. Eu gosto muito. E vou juntar sal. Eu vou provar primeiro. Vou lavar as mãos. Eu não juntei sal no princípio, porque os ossinhos de vaca estavam temperados.
E ainda precisa de sal. Para juntar um pouco. Vou deixar cozer mais 30 minutos. Ok. Por último, vou juntar um punhadinho, muito pouco cheio, sopa suja, sopa de macarrão, macarronete. Vou deixar cozer mais ou menos uns 2 minutos, depois apago o lume e está pronto. Ok. Aqui está a minha espanha, maridadora. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Ok, beijinhos. A minha espinha é muito saudável. Muito bom. Aqui está a tigelinha de sopa para o marido.